Por aqui está todo mundo bem. Já é manhã por aqui. Eu já botei minha filha para a escola. Ela vai no ônibus, né? Minha filha mais velha. Já dei uma limpadinha aqui no quintal de casa. Tava com bastante folha. Agora eu vou tomar o meu café. Minha filha mais nova está dormindo, meu esposo também. E te convido para ficar conosco nesse vídeo, assistir até o final. Deixa seu like, se inscreva no nosso canal, compartilhe nossos vídeos. Vem com a gente. Preguicinha. Cadê a preguicinha da vovó? Tá escondida. Tá escondida. Ah, que acordaram, foi pra escola. Olha a cara dela, gente. Ah, gente. Ah, a cara dela. Bora, vamos, filho. Vamos. Olha lá. Aqui, a cara dela. Preguicinha.
Lulu preguiça, gente. Aí, ó, é a Lulu preguiça. Já ouviu falar da Lulu preguiça? Essa aqui, ó. Lulu da preguiça. Lulu do sono. Pessoal, botei o lixo pra fora aqui. Tá aqui que hoje. Tá aqui. Hoje é dia de que passa, né, o caminhão do lixo para recolher os lixos, né? Tô aqui vigiando que tem um cachorrinho aqui abençoado. Toda hora vem aqui, né, rasgar meu lixo. Comprar uma lixeira para pôr aqui com tampa, né? Só um carro aqui agora. Comprar uma lixeira com tampa. Que aí eles não rasgam. Tá ali o lixo, ó. Vendo a sacola ali, ó. As sacolas estão aqui, ó. De lixo. Estão aqui, ó. Aí o cachorro vem toda hora aqui pra querer rasgar. Ficar de olho aqui. Olha quem tá ali, deitado. Apronta. Apronta e depois se esconde, sabe? Que ele fez bagunça hoje na varanda toda, né, Billy? Aí se esconde. O solzinho já tá forte, saiu o solzinho por aqui. O solzinho da manhã é muito bom, né? E eu tô por aqui, guardando o caminhão do lixo. O lixo tá ali. Fica de olho no cachorro abençoado que tem aqui na rua, sabe? Do vizinho. Aí, pessoal, ó. Aí ele ali, ó, pessoal, ali. O cachorro abençoado ali, tá vendo, pessoal? Só fica ali, ó. Olha lá, ó, tá vendo? Já rasgou aqui, ó. Ali já rasgou do lado aí do meu lixo, ó. Ó, tem que comprar uma lixeira grande com tampa. Ali, ó. Ó, só esperando, ó. Só a moto aqui. Aí ele lá, ó. Ó. Já espantei ele mais 1000 vezes, ele volta, ó. Tá vendo ali? Só esperando, ó. Pra rasgar meu lixo. Terrível. Tá aguardando que o lixeiro aqui passar uma vez na semana, né? Mas por isso que junta muito lixo assim. Tá vendo? 4 sacolas de lixo de uma. 4 sacolas e uma caixa de leite vazia ali. E o abençoado tá ali, ó. Só esperando eu sair pra vir fazer bagunça no meu lixo. Eu tô aqui. Perdido. Tô de olho aqui nele. Aqui, pessoal, ó. Tá vendo, pessoal, esse bichinho aqui, ó? Essa coisinha aqui branca, olha aqui, pra mamãe. Psiu, psiu. Ei, ei. Bicho que só faz bagunça. Só bagunça. Ah, pronto, depois fica assim, ó. Se escondendo. Ah lá, ó. Ó, ó. Billy, você aprontou? Você aprontou hoje? Você aprontou. Meu Deus, hein? O som da natureza, gente.
Que maravilha, olha. Muito bom, né? Muito bom. Pessoal, que calor é esse? Olha o céu. Um sol para cada um e mais um pouco. Uau. Muito quente. O cheiro passou, levou o lixo e deixou a caixa de leite ali, ó. Oh, meu Deus. Tem que tirar dali. Passou e deixou um lixo para trás. Ufa, que calor. Meu Deus, minhas plantinhas estão no sol. Elas gostam de sol, essas plantinhas. Ai, hoje tá muito quente. Olha que borboleta linda, amarela, que apareceu aqui. Olha. Que linda. Foi embora. Passou uma moto aqui agora. Nossa, mas tá muito quente. Meu Deus, tá muito calor. Céu azulzinho, lindo céu. Meu Deus, muito quente, hein? Bom que tá ventando, né? O vento aqui tá também todo a vapor. As árvores chegam a balançar, ó. Olha. E aí na sua cidade, tá quente assim? Tá muito sol? Muito calor? É que esse calor é só banho, tomar bastante água para se hidratar, procurar um lugar mais fresco para ficar, que dentro de casa tá quente. No lado de fora tá mais quente ainda. Só uma praia, uma piscina, muita água geladinha. Até para comer tá ruim, que é muito quente, muito calor, muito calor. Bom que aqui venta, né? Tem cidade que não venta, fica aquele ar parado lá, onde a cidade que eu morei era um ar parado. Aqui ainda venta. À noite ontem tava até friozinho, tava aquele ventinho frio. É, esse ano o sol veio com tudo, para quem gosta de ir pra praia, né? Curtir a praia, piscina. Tá muito quente, meu pai. Olha o vento. Olha as árvores balançando com o vento, ó. Maravilha. Esse ventinho ajuda e salva a gente, hein? Até para fazer comida é difícil. Tô ali fazendo almoço, meu Deus, tá muito ruim ficar na cozinha, muito quente. Fica pior ainda com o fogo ligado. Borboletinha apareceu novamente na minha plantinha. Nossa, que calor! Os bichinhos sofrem, as plantas sofrem. Nós sofremos, as crianças sofrem, todo mundo sofre esse calor. Meu Deus. Pessoal, tô aqui, ó, ferventando uma linguicinha, vou fritar uma linguiça. Feijãozinho aqui também tá, ó, já borbulhando. Feijãozinho temperadinho, fresquinho. Daqui a pouco eu vou só esquentar o arroz, que o arroz tá pronto já. E é isso aí. Aqui, um calor. Meu Deus. Lu tá aqui assistindo um desenho aqui no YouTube, que ela gosta de assistir. E aí, filha, tá calor? Tá muito. Tá muito calor? Tá muito calor. Ventiladorzinho ligado aqui.
É, gente, pessoal, tá fácil não. Pessoal, que calor é esse? E aí na tua cidade? Na cidade de vocês, tá calor assim? Tá quente desse jeito? O bom é que aqui venta, né? Aqui tá um ventinho bom. E agora eu tô fazendo almoço. Eu mostrei hoje pra vocês, né? Minha manhã, eu tomando meu café da manhã, levando lixo, né? Hoje o lixeiro sempre deixa um lixo para trás, deixou a caixa de leite para trás ali, né? E é assim, né? Demora muito passar aqui porque passa uma vez na semana e mesmo assim larga lixo para trás. Só Deus. Mas é isso aí. Tô aqui em casa agora, agitando o almoço. Meu marido foi ali arrumar o pneu do carro que furou, porque aqui onde a gente mora não é asfaltada a rua ainda, por enquanto, né? E o pneu sempre fura. Luísa tá ali assistindo o desenho dela, que ela gosta de assistir, né? Minha filha mais velha tá na escola, daqui a pouco ela vai chegar, ela desce do ônibus daqui a pouquinho. E é isso aí. Tomem bastante água, pessoal, se hidrata, porque o calor não tá brincadeira, tá demais, né? Se cuida, usa protetor solar, né? Cuida da sua pele, da sua saúde, porque o sol esse ano, o calor esse ano veio com tudo, hein? Veio com tudo, tudo, né? Falaram que esse ano vai ser o ano mais quente de todos, né? Realmente, aqui na minha cidade tem mais de um mês que não chove. Mais de um mês que não chove, né? Muitas plantinhas morrendo, árvore seca, pé de fruta secando. Tenho aqui meu pezinho de limão. Tá murchinho, coitado. Tá morrendo tudo as frutas no pé, secando tudo. Tanto calor e não chove. É, não é fácil não, é só Deus na nossa vida. Só Deus. Mas faz parte, né? Faz parte, né, da vida. E é isso aí, tem cidade que nem venta, nem ventando tá ventando, né? Tem cidade que tá muito mais quente que aqui. A noite aqui é fresquinho, a noite aqui venta, faz até frio. Ontem tava até um vento gelado aqui, porque aqui a gente mora em área de praia, né? A gente mora aqui na região dos lagos. E a noite é fresquinho. Durante o dia pega fogo também, é muito calor, né? Mas é isso aí. Tá bom, pessoal? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Continue, né, com a gente assistindo nossos próximos vídeos. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe nossos vídeos para estar nos ajudando aqui, né, a crescer aqui no YouTube. Tá bom? Deus abençoe, que vocês tenham um dia alegre, um dia de paz, de boas notícias, com muita saúde e que as bênçãos do Senhor venham sobre a tua vida e a sua casa e a sua família. Um beijão no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!